Observe as sequências de números naturais 1 e 2 ilimitadas e suas respectivas leis de formação expressas por setas na formação dos novos termos. Aí. Dessa forma, a diferença entre o décimo termo da sequência 1 e o nono termo da sequência 2. Nessa ordem é. Você vai ter que achar o décimo termo na sequência 1 e o nono da sequência 2. Cara, está tudo lindo, por quê? que ele já te deu a sequência, você só vai ter que ver quantos tem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aqui eu tenho o décimo, eu quero o décimo, já aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eu quero esse cara aqui, e quero esse cara aqui, beleza? Repara uma coisa, ó, zero trauma, a questão está pronta. É só você ter paciência para chegar. Repara, está somando os números ímpares: ó, mais 7, mais 9, mais 11, mais 13, mais 15. Aqui vai ser mais 17, que aí vai dar 77, correto? Aqui já vai ser mais 19, que vai dar 77, mais 19. Isso daí vai dar 96. Aqui vai ser mais 21. 96 mais 21 vai dar 117. Reparou que está somando os números ímpares? E aqui vai ser mais 23. 117 mais 23, isso dá 140. Tudo bem? Então é isso. Já aqui está mais 3, mais 5, mais 7, mais 9, mais 11. Aqui vai ser. Mais 13, né? Correto? 75 mais 13, 88. Aqui já vai ser mais 15. 88 mais 15, isso daí dá 103. Já aqui vai ser mais 17. 103 mais 17, isso daí vai dar 120. Beleza? Agora ele quer a diferença dos dois. Zero trauma, ó. 140 menos 120 dá 20. Beleza? 20. Qual é o meu gabarito? Letra E. Marca aí o V da vitória na letra E.